Quer fazer mais embaixadinha, leva 100 conto. Agora aqui, ó. Aqui, ó. Quem faz mais embaixadinha, leva 100. De vocês, vai, quanto? Esse é o homem? Esse aqui é o homem? Pode ser, pai. Fala, pai. Hã? É entre eles? É. Aí, ó, 100 conto. Demorou. Casado, pode ver, vai, aí, tá pode aqui. Ver que não é falso. Quanto é chegado? De verdade, de verdade. Tem a caneta? Vem a caneta aí, você é falso. Tá aprovado, papai. Tá aprovado? Tá aprovado? Vai, é, você me cadê costuma passar na tua passa mesmo. Tem uma firma aqui. Não, não. Não quer? Não, mas vai. Às vezes ele dá um mole aí e perde duas. Vai que eles são horríveis. Vai não. Ele quer chance, quer chance. Não, sem chance, cara. É a primeira, foi, foi. Uma vez só. Quer dar um treino primeiro? Não, não, sem treino, sem treino. Só vê aí como é que é a bola aí. Eu quero primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 14. Deu 14. Aí, os 100 conto. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13! Ai, ele perdeu! Cadê os 100? Porra, meu Deus! Caralho, não acredito! Caralho, no 13, cara! Pode de novo? Ele já ganhou, ele já ganhou! Não, mas pode de novo! Pode? Só pra me humilhar! 2, 3, 4. Daniel, vou. Tem dias que parece que é noite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora 3. Aí. De novo ele ia perder, cara. Será que eu consigo fazer mais de 14? Você é eleitor do Lula. 3, 4, 5. Será que eu consigo fazer mais de 14? Vamos ver o MKD agora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13. Ah, é 13. Cara, se quebra ali, eu chuto.